chuva de dinheiro atinge na coluna. Ah, se a metade desse dinheiro viesse pra Zuzu. Criança fica presa numa máquina em shopping. Mulher segura dinheiro, ou segura o marido para não se matar do prédio. Menino frita ovo em rua após que o calor bate o recorde na China. Zuzu não é fresca, Zuzu é muita mulher. Nos Estados Unidos é usado cocô de passarinho para... Homem paga motel e prostituta com dinheiro do Bolsa Família. E pagou a Zuzu do dinheiro do Bolsa Família. Zuzu, com cartão. É, Zuzu, presta atenção. Homem paga mulher e motel com dinheiro do Bolsa Família. E tudo isso, não quer que é isso, gente? Já pensou? Mulher segura homem pela cueca pra ele não... Matar. É, pra ele não morrer. O rapaz, que estava desempregado, se desesperou e se jogou da janela de seu apartamento no sexto andar de um prédio. Ling Su ficou pendurado do lado de fora por cerca de 20 minutos até a chegada da polícia e do corpo de bombeiros. Se dá cueca forte, é de cor, né, essa cueca? Eu tinha deixado ele cair. Esse cara foi inventado cair de um prédio. Ainda mais, a pobre da mulher pegou o cara, coitada, tão nervosa que tava, ainda pegou pela cueca do cara e puxou. E se não fosse ela, ele tinha morrido, ainda bem que ela puxou, né? Deve ser uma cueca de couro, né, Zuzu? Ela não tem medo não dessa cueca se rasgar e descer os dois? Eu tinha deixado ele cair só. Não, mulher, mas ele era o marido dela e ele só usava cueca daquelas... Da laica, da boa. Quer dizer que se ela fosse quem tivesse tentado o suicídio, ele tinha pegado ela pela calcinha? Não, mas é a notícia aí que ocorreu, né? Foi com ele do acontecimento, não foi com ela. Um coisa? E aí, ó, chega, chorou. Ele poderia também ter salvado também a vida dela. Não, também. Ele tinha deixado. De jeito nenhum, ele tinha deixado ela se esbarrachar no chão. Nem todo homem é assim. Se o seu marido não presta, eu... Corte. Parou. Homem paga mulher com o dinheiro do Bolsa Família. Se for comprovado o uso indevido, o cartão pode ser cancelado. A confusão começou quando a garota tentou cobrar adiantado os R$50 pelo programa. O homem percebeu que estava sem dinheiro e perguntou se ela não aceitaria o pagamento através do cartão do Bolsa Família. A polícia foi chamada e o homem só foi liberado depois de pagar a conta do motel, deixando no local o aparelho de som do carro. Por isso tem gente que não tá recebendo Bolsa Família. Eu recebia 100 e tanto, tá recebendo 30. Por quê? Por causa de besteira que o homem faz. Com esse cartão desse Bolsa Família, você teve muita sorte em ter passado pelo hotel para pagar e ainda teve caso com essa mulher, ainda fez sexo com ela e deu dinheiro a ela. Você é um homem especial. Obrigada. Eu, pela minha parte, eu gostei de sua cooperação em você ficar no hotel com a mulher. Valeu, homem. Ele não é tão especial assim. Quer dizer que ele luxou com o dinheiro de Dilma. Um absurdo, rapaz. Por que ele não tinha dinheiro pra pagar, não? Neste tá a favor. Não, eu tô a favor numa parte. E noutra eu tô, tá entendendo? Ele não tinha dinheiro fora a parte sem seu bolsa, esse cartão, não. Mas aí, coitado, o povo também não ia ficar preso, né? Porque se não pagar o hotel, ele prende lá. Não eu pode... sou contra de qualquer jeito dele fazer isso. Quer dizer que ele tá tirando o dinheiro da população. Mulher, ele tava tão ansioso, mulher, pra ficar com a mulher. Sim, porque não fica ansioso trabalhando a semana de pedreiro e no final de semana vai. Mas o negócio sabe o que é? Porque na hora, às vezes, o homem tem um mistério. E ele não pode ficar sem a mulher. Zuzu tá certo. Menina ficou presa numa máquina lá no shopping.
Frustrada por não conseguir fisgar um brinquedo na máquina com garras, uma criança decidiu pegá-las com as próprias mãos. A menina subiu no aparelho e acabou parando dentro dele. Os pais ficaram em pânico ao perceberem que a menina estava presa. Já a filha parecia bem à vontade, levantando-se calmamente entre os brinquedos de pelúcia. Após algumas tentativas de agarrar a menina, os funcionários foram acionados e eles abriram a porta lateral para deixar a criança corajosa sair. Poxa, coitada! Tava bem? Coitada da bichinha! Mulher, eu achei incrível, porque ali é difícil até a gente pegar alguma coisa, que a gente é difícil até encontrar as coisas, e essa menina fazer uma coisa dessa pena. Zuzu, mas só ganha alguma coisa só se entrar mesmo dentro da mata, que a gente gasta moeda, gasta tempo, e aquilo aí todinho, e não ganha nada. Eita, que é essa? Ali é uma máquina enrolando. E agora, pra pegar essa menina? Tem que botar o quê? Uma moeda ou pegar ela com ferrinho? Aí faz. Você já entrou na máquina também? Não, não entrei não. Porque já sabe como é que o ferro desce? Porque eu já fui pro shopping, mulher. E ali é perigoso, mas aquilo ali. E outra coisa. Mulher, qual foi o shopping que tu foi? Mulher, o shopping tá aqui do Rio Grande, não sei se é o shopping, não. Né? E pra pegar essa menina, tem que botar uma moeda pra pegar essa menina com ferrinho. E que sabedoria é essa que essa menina só sai de lá se for na moeda? Não pode ser com outra coisa, não. Mulher, o povo não tá nem conseguindo nem pegar nem os ursinhos contra mais uma menina. Ai, pá. Meu Deus. Não é, não. Da menina sabida, só vem se for com moeda. É a máquina, Irene. Igual o dinheiro. E tu tá chorando? Claro, mulher. Eu tô emocionada com essa criança, né? Eu sou emocionada mesmo. Chuva de dinheiro atinge praia na Colômbia. Várias pessoas ficaram surpreendidas numa praia na Colômbia após cair uma inusitada chuva de dinheiro que foi lançada do quinto andar de um prédio. A situação surpreendeu os moradores, os quais se juntaram banhistas e vendedores ambulantes, e uma massa ensandecida começou a perseguir as cédulas que caíam do céu. É um Silvio Santos. Foi mesmo. Não. Quando olhar pro céu, tava caindo dinheiro. Não, então tá no fim do mundo. Isso é, olha, eu vou dizer uma coisa. Acontece tanto caso que às vezes a gente não sonha. Às vezes também eu não sonhei com uma bolsa, eu tendo um cara me dando uma bolsa de dinheiro. E quando eu fui olhar, em arruma de prata. E quando eu me acordei, você acredita, rapaz? E quando eu olhei, nada, nem um tostão. Lisa, lisa, lisa. Foi mesmo? Foi, mulher, perdeu. Menino frita ovo em asfalto. Por causa da onda de calor na China, a temperatura chega aos 40 graus e um menino chegou a fritar um ovo com camarões em uma frigideira colocada em uma tampa de bueiro. Tá, grande coisa. Lá em casa eu tô cansado de pegar as panelas e cozinhar, fazer o almoço todinho no asfalto. É conversa de Irene, homem. Irene só veve, faz uma comida deliciosa. Ei. Um ovo frito especial no fogão gás butano, meu amigo. Ela é maravilhosa, ela faz uma panqueca de ovos especial. Aonde foi? Quem quis? Olha, ela cozinha tão bem que chega a dar água na boca. Ai, irmão. Não dá pra ficar com água na boca? Não, que já foi que era, não. É usado excremente. Excremento. Excremento de pássaro na pele nos Estados Unidos, né? Um salão de Nova York oferece um tratamento de pele no qual é aplicado sobre o rosto uma máscara facial feita de excremento de roxinol asiático misturado com farelo de arroz. O resultado final é impressionante. Mulher! O que é excremento de pássaro? Bosta. Eco! É. Vala do povo ser bolso. É por isso que as pregas do Zuzu tá tudo esticado. Não, eu não eu só uso creme na minha pele. De bosta? Não, eu uso leite de rosa. De bosta? Não. Leite de rosa, meu Irene. Sim, mas você sabe do que é feito? Se vem feito de longe? Não. Se estão usando bosta de passarinho? Vem feito da rosa, Irene. Que rosa? É rosa perfumada. De bosta? Não. Não é de bosta, não. É porque vocês só pensam em merda e em bosta. Não existe isso, não. Isso é um absurdo. Aí eu não sei, não. Agora. Só se for um doido. No sertão, quando a pessoa tá com dor de ouvido, bota bosta de papagaio.
É sério. Bota bosta de papagaio no ouvido pra passar dor de ouvido. E quem tem coragem de botar no ouvido, tem coragem de botar em outro canto. Minha cara não é sanitária e muito pior fosse. Eu já tava aprontando seu tratamento, mulher. Ei, obrigado, pessoal. Muito agradecido por vocês terem botado... Sensor 3D. No sensor 33, a M Azuzu. Do é que sensor 3D. Sensor 33? 3D. DDD. DDD? Não. BBB é? 3D. 3D. Sensor 3D. Sensor 3D. Azuzu, do que é isso da TV?